Patrícia, vem cá. Só para esclarecer aqui, parabéns pela votação, só para esclarecer aqui as senhoras mais atrevidas, não convém fazer isto nos cortinados lá de casa, não é? Não convém muito. Mais um aplauso para a Patrícia, ela tem muito. Pois, parece que sim. Vamos então apresentar Edu, um violinista cubano do dueto Som Eduiza. E a seguir vamos ter... Vamos ter ainda uma última atuação de Kina Carvel. Um aplauso.